Cachorro aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo de uma nova série muito época que vai começar aqui no canal uma série que não é uma série como qualquer outra, né galera? É uma série que terá a participação de vocês inscritos. Seguinte pessoal, eu estou aqui no novo servidor do Niggle Games que é o Hardcore clã. Eu tenho que admitir que eu tô meio leigo aqui, né, de como funciona esse negócio. Então é por isso que eu preciso, sério, eu preciso muito, mais muito da ajuda de cada um de vocês que estarão assistindo, né, e curtir essa série. Seguinte, como o nome do servidor já diz, é um servidor de clã. Ou seja, eu vou ter que montar o meu clã. Se eu não me engano, se eu não me engano, cada clã ele suporta 20 pessoas. Ou seja, eu estarei aí podendo recrutar cerca de 19 inscritos, né? Eu já conto um como no clã. E aí eu posso pegar aí mais 19 inscritos para ser do meu clã. E velho, seguinte, o nosso clã, o meu clã, vai ser o melhor clã do servidor. Anota aí embaixo, o meu clã vai ser o melhor clã do do servidor, beleza? Por enquanto eu não estou recrutando ninguém, eu vou tentar seguir aqui pelo menos os três primeiros dias sozinho, né? Mas por enquanto vocês já podem ir ajudando e é muito importante que vocês já vão me ajudando. Por quê, galera? Como eu disse, eu sou meio leigo aqui, então vocês aí tem que comentar o que eu devo fazer, quais caminhos eu devo seguir, porque aí eu vou, eu, tipo, eu vou salvando o nome de todo mundo que está ajudando bastante para no dia do recrutamento eu falar, ó, fulano vai ser recrutado por causa que ele me ajudou bastante, esse clã vai ser recrutado porque ele também me ajudou bastante. Então, esse é o método de recrutamento. Aqueles que mais me ajudarem terão mais chances de ser recrutados para o meu clã. Que eu não sei ainda qual não vou colocar, né? Isso eu vou pensando e, vou, e coloco no, no decorrer da série. E vamos fazer o seguinte, ó. No quinto episódio, eu vou fazer o primeiro recrutamento. No quinto episódio, eu vou fazer o recrutamento de três membros, que no caso serão os três primeiros membros, beleza? Nesse primeiro episódio, eu vou andar bastante. Eu vou explorar aqui, né? Os comandos do servidor. Vou ver o que, que eu posso conseguir. E eu, eu vou tentar é, ser um pouco menos leigo, né? Porque eu não tô manjando muito, não. Eu tenho aqui esses itens aqui na hotbar, né? Como jogar? Vamos ler isso aqui, ó. Comece agora a sua jornada com seus amigos e lute para ter o clã mais forte. Como eu já disse, eu serei o clã mais forte, beleza? Um, criar um clã... Aqui, vai, aqui é um comando para como criar o clã. Só que eu não vou criar nesse primeiro episódio. Eu vou criar, um, vou criar o meu clã depois. Cargos. O cargos representa uma função de cada jogador dentro do clã. e tem aqui os cargos, né? O líder o oficial, o recrutador, o membro, nossa que legal, mano muito bacana isso. isso é muito bacana pessoal porque cada pessoa que eu vou recrutar eu vou dar um cargo para ela. Ó. por exemplo, eu sou o líder. Eu vou promover tudo aqui. Eu vou poder excluir e adicionar jogadores. O oficial promove... Mano, o oficial vai ter que ser alguém de muita, muita confiança minha. Recrutador e o membro, né? Vai ter os membros aqui que vão me ajudar e tal. Vamos lá. Ó, vamos fazer o seguinte, ó. Todo mundo que eu recrutar vai ser membro. E depois, né? Dependendo de como você trabalhar direitinho aqui no nosso clã e vai você vai poder subir para algum cargo especial. Vamos ver mais aqui, ó. Os kits. Os kits vão te ajudar a sua jornada. Dite barra kit para usar e receber diversos itens... O Nexus é a fonte de vida do seu clã. Se ele for destruído, o seu clã acaba. Você pode comprar vida e defesa para o seu Nexus no menu, no menu de clãs. Top 10 clãs, coins e cashes, lojas. Hum, interessante. Ó, oh, a gente já descobriu uma coisa: que o nosso clã vai depender do Nexus. E a gente tem que proteger o Nexus. Porque se o nosso Nexus morrer, mano, acabou o clã. Então. Eu não sei onde eu coloco o Nexus, eu não sei quando eu vou ter que colocar o Nexus, mas é, já é bom a gente tomar cuidado, né? Ah, galera, uma coisa que eu esqueci de avisar é que vocês podem ver aqui que eu estou com o um ranking VIP. Todo youtuber, no caso, eu sei que além de eu, né, no caso, tem o Neox, o Eagle, que também estão nessa série, também aqui estão no mapa. E eles vão fazer o clã deles. Eu não sei se eu serei rival ou se eu serei aliado, né? Talvez eu seja aliado, talvez eu seja rival, vai depender muito aí do, do caminho que a série é seguir. Mas é o seguinte, eu, o Neox, o Eagle... Por semana nós vamos é, ganhar aumentar o ranking a cada duas semanas, na verdade, certo? A cada duas semanas, nós vamos aumentar o ranking e pegar itens melhores, né? No caso, eu sou o VIP, eu tenho aqui o, o kit de VIP, né? Esse aqui é o especial, que eu não sei se eu posso, mas eu vou pegar o kit iniciante, iniciante 1, iniciante 2. Deixa eu pegar o iniciante 1 pra ver o que eu tenho. Ah, eu tenho que sair do spawn pra pegar. Depois eu pego. Então vamos ver aqui o, que, o que é o menu de clãs. Criar o clã. Entre um clã. Menu de clãs. Não, esse aqui não me importa agora. Loja. Nossa, que interessante. Olha isso, galera. Eu posso comprar várias coisas, ó. Utensílios, por exemplo. Eu posso comprar provavelmente obsidian, que é um item que eu vou precisar para. Nossa, que interessante. É um item que provavelmente eu vou precisar para proteger o meu Nexus, né? Muito obsidian, mas muito obsidian mesmo. E tem várias coisas, ó, para comprar. Isso é muito da hora, velho. Deixa eu voltar aqui pra loja. Itens, ferramentas. Gostei, mano. Gostei demais. Eu não sei o que eu tenho que fazer para ganhar coins. Como eu disse, eu tô bem leigo aqui, então é vocês que vão ter que me ajudar bastante. Isso aqui é... Qual a diferença de mercado e de loja? A loja eu compro com coins, se eu não me engano. É, a loja eu compro com coins e o mercado eu compro com cash, seria isso? Deixa eu ver aqui, construção. Não, eu não sei. É, eu, não entendi, eu não entendi a diferença aqui, né? Mas vamos lá, galera. Esse cara aqui, o GutoBR, eu não sei se ele é time ou se ele é. Ou se ele é, sei lá, um vacilão aqui que quer me matar. Ele pulou aqui comigo? Eu vou colocar minha armadura aqui e vou tentar matar ele aqui. Porque eu não sou amigo dele, não, mano. Eu não sou amigo dele por enquanto, não. Sai daqui, mano. Quem disse que eu vou ser seu amigo? Eu não te conheço, não sei quem você é. Vou te matar, mano. Beleza, eu vou matar ele. Agora eu vou sair correndo, por causa que eu não quero que ele veja pra onde eu tô indo, né? Esse é o meu objetivo. Eu vou tentar andar para bem longe, mas tipo, bem, bem, bem longe mesmo, para começar a fazer minhas coisas, né? No, no caso, ter a minha base, né, e tudo mais, porque eu não posso fazer parte do spawn. Pelo, pelo que eu tenho de conhecimento de outros minigames, minigames não, tô falando minigames, sendo que isso aqui não é minigame, né? É, pelo conhecimento que eu tenho por outros modos de jogo parecido com isso daqui. Eu tenho que fazer, tipo, os meus negócios, a minha base, no caso, longe e escondido. E eu não manjo muito disso, não. Eu, eu não manjo muitas coisas. Então, prova é, provavelmente não. Com certeza eu vou precisar de inscritos... É, por exemplo, eu vou precisar de um inscrito que manje muito de construção. Porque eu não manjo muito de construção, proteção, etc. Eu vou precisar de um inscrito que manje de... Não sei, é... Que que vai ter como cargo, sei lá, ficar minerando pro time, eu não sei, eu, eu, na verdade eu não manjo nada, eu não sei nem o que fazer direito. Por isso que eu digo, vocês não só terão a chance de entrar no canal, como vocês terão, tipo, vocês vão ser super, mas super importantes, sabe? Então vamos lá, vou mandar bastante aqui. Eu vou tentar pegar algum lugar bem longe, alguma caverna para começar a minerar e fazer uns itens mais fortes, né? No caso, uns itens de ferro, e aí, quando eu tiver já prontinho numa caverna minerando num lugar bem longe, eu volto, pessoal. Seguinte, galera, eu criei aqui, né? Eu fiz um barquinho e eu, quando eu, tipo, mal comecei a andar, e eu já achei uma vila. Eu não sei se vocês já exploraram essa vila, só que eu já vou pegar ela aqui, porque, ó, por exemplo, tem batata, o que batata é bom, né, mano? Batata é bom, eu posso estar tá fazendo uma plantação, tem cenoura, ou seja, se o meu clã quiser fazer uma plantação para ter bastante comida, já vai ser muito, muito bom. E além disso, tem aqui, ó, deixa eu vir para cá, ah, tem aqui um ferreiro, será que já pegaram esse ferreiro? Eu espero que não, e eu também acredito que não tenham pego, né? Mano, pra, pra falar a verdade, para iniciar essa série aqui, opa, picareta de ferro, muito bom, Para iniciar essa série, não tem muito o que fazer, basicamente eu vou ter apenas que, como eu posso dizer... Eu vou ter que começar como se fosse um survival, né? um survival normalzinho. Eu vou ter que andar por aí, tentar coletar itens. Aqui tem um bioma de gelo. E o que eu achei bacana é que aqui os biomas são todos customizados, não são biomas normais do Minecraft, né? Pelo menos não, esse daqui que eu vi até agora. Esse bioma aqui de gelo é um bioma customizável. Aquele bioma é customizado, né? Customizável é outra coisa, é customizado. E aquele bioma do spawn também é customizado isso é muito, muito bacana Porque, tipo, é uma grande diferença dos outros servidores já, né? Esse Smarzão aqui, velho, é muito, muito bom também Porque dá para fazer uma base escondida aqui Eu não manjo muito de base Eu não sei onde é as bases mais seguras só que são lugares muito bons também, né? Eu também preciso, depois, dar uma olhada na lista de comandos para ver quais são os comandos é, corretos que eu posso estar tá utilizando e tudo mais. Mas depois eu dou uma olhadinha nisso. Primeiramente, agora eu vou tentar minerar, pegar alguns minérios básicos. E, quem sabe, já no próximo episódio eu posso estar tá começando a fazer a minha base inicial, né? A base só pra eu guardar itens e tudo mais. Por enquanto eu tô procurando andar bastante aqui, né? Eu quero achar uma caverna. Eu tenho esses pães. Eu acho que aqui, deixa eu ver, eu vou tentar pegar o kit Iniciante 2 para ver o que ele dá. O que que dá? Eu aguardo... Ah, eu tenho que esperar uma quantidade certa de tempo para pegar um kit. Isso aqui é interessante, porque senão fica muito OP, né? Se eu pegar um kit agora e eu quiser pegar outro, já logo em seguida fica meio estranho e fica muito OP. Então eu vou ter que esperar aqui mais 4 minutos, né? Praticamente 5 minutos para pegar um kit novo. E eu queria achar uma caverna para começar a minerar já, né? Eu acho que seria interessante, porque eu já tenho picareta de ferro, o que é muito bom. Então, uma caverna agora, tipo, cairia muito bem pra gente, mas cairia muito bem mesmo. Eu vou dar mais uma andada aqui. Se eu achar uma caverna, eu voto, eu voto, eu volto. Votar tá, foi no final de semana, né? Votar tá para prefeito e tudo mais. Alguém aí votou pra prefeito? Seus pais aí votaram? O meu, os meus pais votaram. Eu não votei por causa que eu sou vacilão. Vou ter que pagar uma multa, né? Enfim. Mas enfim. Não sei nem porque eu tô falando disso, mano. Mas enfim, quando eu achar aqui alguma caverna, galera, eu volto para falar com vocês. Beleza, galera, eu achei aqui uma caverna. E eu não mostrei, eu não vou mostrar, né? O bioma que eu estou e tal. Porque eu quero manter sigilância, podemos assim dizer, né? Eu não quero dar nenhuma dica de onde eu fui, do caminho que eu fui, na direção que eu fui. Então, eu entrei aqui na caverna e fiquei na minha, né? Eu não vou mostrar onde eu tô. Só que o bom é que a gente vai começar a minerar. E como eu disse no começo do vídeo, galera, eu sou muito, mas eu sou muito leigo nesse modo de jogo, né? O Ombo não é o primeiro a fazer um modo de jogo nesse esquema, né? Claro que o do Ombo aqui, ele é novo. Ele não, não é igual aos outros. Ele tem muitas coisas diferentes. Ele é, tipo, clãs. Mas... É, eu não manjo, eu não, eu não, eu não sei, eu, não, eu sou bem leigo, né? Como eu disse, eu sou bem leigo Então, velho, eu preciso muito da ajuda de vocês Mas eu preciso muito, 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 muito mesmo E essa caverna aqui, ela parece ser péssima Sério isso? Que caverna? Ah, mano, vou precisar de outra caverna Deixa eu pegar só esse ferrozinho aqui Então, vamos lá Além de é, vocês precisarem aí nos comentários estar tá me dando dicas Eu quero também que vocês me falem quais youtubers né é, não precisa nem ser youtuber, mas quais são os, os clãs famosos os fortes clãs que estão aqui também começando a jogar esse modo de jogo e digam aí nos comentários né ah, tem o clã por exemplo por exemplo os Nigos. eu sei que eu só conheço eles de nesse servidor então o único clã que eu sei que vai ser um clã forte que é um clã famoso é o clã do Eagle e do neox mas eu sei que vocês aí devem conhecer muitos outros. Então é muito importante que vocês digam nos comentários para mim, ó. Cuidado com esse cara, por causa que ele tem um clã forte. E também vai me dando dicas do. do de, onde, de onde eles possam estar, das coisas que eles estão fazendo. para eu, fi, eu ficar sempre ligado e atualizado dos perigos que eu estarei enfrentando, beleza? Eu vou procurar agora outra caverna, porque essa caverna não tá muito boa, não. Mas é isso aí, mano. Já vai deixando o seu like se vocês querem a continuação dessa série. Beleza, pessoal. Eu tô aqui minerando, né? Eu tô na mesma caverna. Eu descobri que se eu fosse caminhando pro outro lado, ela tem uma continuação maior. Eu tô conseguindo bastante ferro, né? Eu tô pegando bastante ferro, quero ficar full iron já. Eu não sei se é uma boa eu já ficar full Iron agora. Uh, ou se eu não sei se tem sistema para vender eles, porque talvez seja melhor vendê-los, né? E não ficar, sei lá, fazendo itens de ferro com eles. Mas eu vou fazer no mínimo pelo menos um Full para ficar mais forte e não morrer para coisas alheias, como mob, ou sei lá, né? Pra falar a verdade, eu não sei nem se tem mob aqui. Mas enfim, pessoal, deixa eu agradecer aqui ao moderador, né, o AntiSZ, por causa que ele me, me disse aqui, né, que eu... É, ele me tirou uma dúvida aqui, então, valeu aí, mano, é nóis, salve aí pra você, e vamos continuando aqui. Eu preciso, não sei, eu, eu, eu tô muito confuso, vocês não tem ideia, eu tô muito, mas eu tô muito, muito, muito confuso mesmo, eu não sei é, o, o que eu fazer, eu, o cara perguntando se eu fui, é, deixa eu falar assim, eu vou falar assim, eu não, na verdade não foi, eu só vou falar assim aqui para né, pra e tal, mas vamos lá, pessoal. Ele me falou que tem como setar homes aqui, né? Então eu posso fazer, por exemplo, a minha essa home aqui. Home e mineração. Porque aí eu não preciso marcar coordenada. Sempre quando eu quiser vir pra cá, eu dou barra home e mineração. Só que eu não sei se eu vou fazer isso aqui. Eu quero fazer isso numa, numa caverna é, bem boa, tipo, bem profunda aqui. Que, que. que Tipo, vale mais a pena minerar. Só que eu. Calma aí, acho que tem uma caverna pra cá, hein? Acho que eu tô vendo uma caverna pra cá ou é impressão minha? Eu acho que esses... Deu pra ver aqui escondido uma caverna, hein? Isso, eu estou correto. Tem uma ravina. E, nossa, bota a ravina nisso, né? Uma ravina alta pra caramba. Eu pensei que ia morrer ainda bem que eu não morri, mano. Vamos lá. Vou pegar bastante carvão, porque eu não quero que fique faltando carvão pra nada, certo? Eu não quero que fique faltando carvão pra nada. Uh, tem, é mais caverna aqui. Hum, interessante, tem mais caverna pra cá, velho Vamos tentar minerar bastante, depois eu vou ver Se eu consigo vender, né, os meus itens Eu vou tentar fazer o full iron E depois tentar vender, o, é, vender tudo para tentar já fazer de, como pode dizer fazer, fazer de coin, né, eu acho que é coin Cash, coin, acho que é coin, isso muito interessante, então vamos ver aqui se a gente consegue vender eles aqui depois Quem sabe, né, eu posso, eu, eu tipo, eu posso ser aliados do de e do Eagle Tipo, não quer dizer que eu vou ser um clã diferente que o deles, que eu serei inimigo deles O meu objetivo é ser aliado deles, até porque eles são meus amigos, então eu acho que não seria muito legal eu ser rival deles, né Mas talvez, talvez eu tenha que ser rival, né, talvez eles não queiram parceria e eu tenha que lutar contra eles e fazer o meu máximo para Destruir eles. Ou eu me junto com eles, e aí eu junto meu clã e junto o clã deles. E a gente luta contra os outros. Acho que seria uma boa também. E, velho, essa caverna aqui tá boa demais, hein? Essa caverna aqui tá boa demais, ó. Deixa eu pegar esses ferros aqui. Deixa eu ver quantos ferros eu já tenho. Já tô pro. Nossa, já tô partindo pro segundo pack, mano. Já tô partindo pro segundo pack. Eu não sei se tem como vender. Deixa eu dar barra loja aqui. Como é que faz aqui? Loja. Clique para selecionar. Confira. Aqui é pra comprar itens. Tem esses mob spawners aqui que. Ó, eles devem pra eles, eles fazem, né, os mobs, no caso, fazem os mobs, né? Eles dão spawn em mobs e a gente pode usar eles para fazer um mob Mob Farmer, <laughs> sei lá como pode dizer, mano. Mas a gente faz um negocinho que fica nascendo muito mob, a gente coleta muito itens de mobs para depois vender. O que nos daria coin pra caramba para depois comprar itens melhores. Eu preciso estudar bastante sobre os comandos daqui do servidor. Por causa que eu, eu assim, os comandos é, o, é essencial, tá ligado? Saber todos os comandos é essencial. Então eu preciso estudar bastante, mas bastante mesmo sobre os comandos. E Eu acho que eu já preciso, mano, de alguém assim. Eu não sei se eu chamo um amigo, eu acho que de começo eu vou chamar um amigo para me ajudar aqui. E depois eu pego os inscritos para participar do clã Porque, assim, fazer os negócios sozinho Descobrir as coisas sozinhos não é muito legal, né, mano Claro que vocês aí nos comentários Também vão, vão comentar, né, para me dar dicas E tudo mais, para me ajudar, porque Vale lembrar disso, é exatamente como eu disse Os inscritos que me ajudarem mais nos comentários Os inscritos mais participativos Nessa série, galera Ó, esses serão os que com quase certeza terão maior chance de participar do clã. O legal, mano, é que essa ravina aqui ela é muito, muito grande. Além de ter essas cavernas que eu posso ir achando aqui no, nos cantinhos da ravina, ela em si é muito boa, né? Tem bastante minério. E eu tô ficando com bastante ferro. Eu, por enquanto, eu vou só fazer um full iron e vou guardar todos os ferros restantes. Porque. Ixi, minha picareta vai quebrar. É, eu vou precisar de fazer mais uma picareta de ferro também. Mas enfim, eu vou primeiramente fazer o meu full iron, fazer mais umas picaretinhas, né? para conseguir continuar essa mineração intensa. Mas eu preciso também que vocês me digam qual a melhor função, o melhor caminho. Que eu posso dar pra esses ferros aqui, né? Eu acho que deve ser vender para conseguir coins. E aí, com os coins, eu compro coisas mais úteis, podemos assim dizer, né? Como, será lá, itens de diamante. Eu não sei. Eu acho que o melhor é vender, mas isso a gente vai ver depois. Eu vou tentar seguir aí os conselhos de todo mundo. E olha que legal, galera. Tem o comando aqui que um moderador acabou de falar, que é o barra. Tem o barra chest. Não tem barra chest? É Ender chest. Isso. Tem o comando. Eu pensei que eu tinha um chest, mas não. É só o barra Ender chest. E a gente pode guardar itens. Olha que interessante. Eu vou já guardar aqui os ferros aqui. Porque se eu morrer, né, Já Sabe, né? Se eu morrer, eu posso pegar aqui, tipo, e não vou perder eles. Eu vou tentar pegar aqui nove. Por que nove? Porque eu vou esquentar e já vou fazer picaretas. Novas aqui no caso, né? O servidor por enquanto tá em beta. É por isso que só tem quase ninguém aqui na, no, no servidor, né? No caso, tem só o, esse GuBR, o Tutis, eu e o moderador, né? Que é o MaxBR. Porque já que o servidor tá de começo, só quem tem VIP vai poder entrar, beleza? Então, se você quer comprar aqui o VIP, eu estarei deixando o um link aí na descrição da loja do Ombo. E lá você pode comprar seu VIP e tá jogando aqui no servidor, né? Eu acho que é algo muito bacana. Eu aconselho vocês a comprarem. Deixa eu pegar só mais um ferrinho aqui, fazer mais uma picareta. E vamos lá, eu vou tentar aqui pegar o outro tipo de é, iniciante, né? O outro, o outro kit iniciante. Eu não sei se todos vocês têm direito ao kit iniciante 2 ou só um, né? Eu tenho dois, pelo que parece. Vamos ver o que eu ganho aqui com eles. Hum, eu ganho só um Fucoro, cinco ferros aqui, pelo que parece, né? e ganha uma picareta de pedra é o que não é muito bom não né mas é um kit iniciante então é para quem para começar a partida tá muito muito bom já dá uma boa adiantada Você não precisa ficar é, fazendo pegar madeirinha né com a mão não precisa ficar pegando pedrinhas essas coisas mas é isso galera eu estarei aqui fazendo uma rapa total nessa ravina Eu quero tirar todos os ferros e carvões aqui possíveis se você tá interessado em entrar aqui no meu clã mano Mano, eu quero que você me ajude muito, me ajude muito nos comentários. Vai vale lembrar que os inscritos que mais me ajudarem e serem mais participativos aqui na série, tanto no Twitter, que eu estarei, talvez, às vezes perguntando alguma coisa, o que eu posso fazer aqui, né, e tal. Então, quem for mais participativo lá no Twitter e principalmente aqui nos comentários, vai ganhar muito mais chances. De ser recrutado na hora que eu for recrutar aqui, né? Os membros do meu clã, que eu ainda não decidi o nome, mas no próximo episódio, provavelmente eu já vou ter escolhido o nome, né? Eu falei muito rápido, mas acho que vocês entenderam. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido essa nova série. Deixe o seu like, porque o seu like é muito, muito importante. E, velho, eu vou ser dono do maior clã desse servidor. Um abraço para cada um de vocês. Espero que vocês fiquem bem. Até o próximo vídeo. Falou!